A Imprimax trouxe mais 7 opções de cores para a linha Color Max: vermelho cardeal, amarelo açafrão, verde primavera, verde turquesa claro, azul capri, cinza médio e grafite. Ideal para recorte eletrônico e indicado para qualquer plotter. Corte macio e fácil de pile para diversos trabalhos como decoração, personalização de veículos e comunicação visual. Utilize também o produto direto da bobina em qualquer aplicação. Color Max, com cola reposicionável e frontal 08. Há 27 anos fazendo parte do seu dia a dia. Se é Imprimax, você pode confiar. Imprimax, sempre com você.